A diferença desse tapete para o tradicional tapete de Corpus Christi, né, que para quem é católico já está careca de saber a tradição, né, de toda a celebração de Corpus Christi, faz um tapete com sal grosso, com serragens, com areia, com alguns tipos de materiais, enquanto se faz uma procissão, né, e ao longo desse caminho é comum deixar essas figuras, essas imagens, né, em forma de um tapete, com um material diferente, né. Mas dessa vez a Igreja São José Operário fez diferente, quis fazer uma boa ação com essa tradição, né. Eles fizeram ao longo da semana uma campanha de arrecadação de alimentos, né, de mantimentos, né. Itens de higiene pessoal também estavam incluídos, materiais de limpeza também, para poder fazer uma arrecadação, para poder enviar uma parte disso para pessoas que são assistidas pela própria igreja, né, são em torno de umas 150 famílias, né, 150 pessoas assistidas pela igreja, mas o restante seria totalmente enviado para o Rio Grande do Sul, né, para as vítimas das enchentes do início desse ano, né, que devastaram, diversos municípios, né. E tem até uma relação até bastante afetiva do padre Olavo Brem, né, que é o principal pároco da Igreja São José Operário, né, que é gaúcho, né, então ele nasceu no Rio Grande do Sul, então tem mais um fator para contribuir por esse espírito de solidariedade, né. Conversei com o padre explicou, né, o quão importante é a caridade, né, nessa data de Corpus Christi. A gente está até um videozinho aí, Daniel. Se o PH puder colocar para a gente, deixa aí o nosso QR Code. Celebramos na igreja hoje a festa de Corpus Christi. É Jesus que se dá como alimento na Eucaristia para ser a luz que ilumina os nossos passos. E por isto nós fizemos aqui na Igreja São José Operário tapete solidário que nós estamos fazendo há 3 anos. Durante a pandemia nós iniciamos. Em vez de fazer com serragem, com sal, nós estamos fazendo com gêneros alimentícios e material de limpeza e higiene. Porque a festa de Corpus Christi é a festa do amor, da solidariedade, da partilha. E nós também queremos a comunidade partilhar. Então isso aqui é um gesto de amor e carinho da comunidade São José Operário e de outras pessoas de fora do Rio de Janeiro que mandaram quilos de alimento. E esse alimento ele vai ser todo partilhado a partir de manhã com os nossos necessitados aqui da paróquia. Nós temos mais de 150 assistidos. E os outros alimentos e matéria de higiene vai tudo para o sul do Brasil, lá para esse povo sofrido que perdeu tudo, mas ficaram com vida. Então nós queremos louvar, agradecer a Deus por esse gesto de amor pelo Brasil lá fora. O que a gente percebe é uma solidariedade incrível e fazer desta festa, de fato, uma festa de amor, de ternura, de solidariedade e de partilha. Então é isso, assim, as palavras do Padre Olavo são muito claras, né, do que é esse espírito, né, de Corpus Christi, né, e o objetivo dessa ação, né, foi um tapete de mais de 60 metros, né, que conseguiu arrecadar mais de 3 toneladas, né, de mantimentos, né, como falei, alimentos não perecíveis, materiais de higiene, e deixar no fim das contas os parabéns, né, para a igreja, pela iniciativa, aos fiéis que contribuíram, né, e ao padre por ter comandado tudo isso aí, Daniel.